Mas que o chão é liso. Igual quando eu passei o mosquito junto com o papai. Dá um tchau pro canal do papai mesmo. Tchau! Senhora, dá um like aí, Deixa vai. o seu like. Deixa Fala. o seu like. Opa! Eita aí, papai! Vem! Ó. É, a flechinha, ó. Aí de novo. Aí. A frente, dois meninos, a frente. Aí, ó. Ó. Aí, ó, ó. Ó. Tá mergulhando, hein? Água tá levando. Pescando, umas piadinhas. Tchau, Ita, a água tá me levando. Alguém me pega. Ai, me pega, me segura. Bora descer. Bora, mais rápido pra cima e descer. Bora. Ei, o Romildo, vai atrapalhar a minha pescar, Romildo. Agora eu vou descer, bora. Vou descer, vou te soltar. Então. Ó o menino aí, ó. Toda maré mansa, ó. Vai, Nenês, vai. Ó, é bom. Mergulha, Nenê, mergulha. Tubarão que ele quer fazer. Vai, tubarãozinho, vai. Tá barbatando. E tu, Yuri? Tubarão? Tubarão? Ai, sim, ó. Ai! Tu vai lá? Tá bom, tá. Tá 3 minutos ainda. Ah, chefe! Aonde? Aqui é bom que todo lugar que eles quiserem ir é raso. Ah, vai, as pernas soltaram. Pega essa. Bota aquele lado ali, é bom. Não. Acho que aqui daquele lado não tem como. Então vai passar primeiro. Tá, ok. Vai lá. Essa aqui tá ficando mais forte. Aqui não. Aqui não. Fica mais forte. Ele vai lixar. Gostei de ficar desse lado aqui. Onde quer pular de cima do galho? Pula, vai.
A mãe? Não leva, não. Já vou pra aí. Medo, esse menino vai atrás de você. Alguém me ajuda! Oh, Me Milda. ajuda! Maria, não vai não. Vá não, papai. Vai não, eu vou pra aí e vou assim. Vem pra cá, Neme, vem. Eu vou pra lá, vai. Eu acho que achei a pedra mais grande. Olha essa daqui. Menino, olha. É uma sereia. Lá vem a sereia. Olha o canto da sereia, produziu 2 meninos. Aí, ó. Ajude o menino. Quantos minutinhos? Ajude o menino, mamãe. Tá passando uma sereia perto de mim. Um cereal obeso. Olha, eu tô sentada bem aqui uma pedra boa. Que é bom. Cuidado, Yuri. Mamãe, vem, ajuda. Ajuda! Pega na minha mão! Nossa! Ajuda! A outra mão! Parece que é um peixinho. Poxa! Um pouco. Vem cá fora. Ai. Vem cá fora. Agora leva ele. Ai, vou descer, vou empurrar ele pra descer. Vai. Deixa. Ele Vai, então. Vai pra lá, vai. É, Romildo, você vai pra lá, eu seguro ele. Aí eu seguro ele aqui, eu solto. Solta ele, vai. Vai, segura assim, ó, segura assim. Segura com a bunda aqui, ó. De boa, relaxa. mamãe, ó, quando a água te... Vai, levanta. Ó, mamãe. Mamãe, quando a água... Senta aqui na boia, senta. Mamãe, quando a água... Mamãe, se a água tiver... Ô, mamãe, se a água tiver... Vai, relaxando, Ô, vai. mamãe, se a água tiver quase me levando, pega 2 pedras pesadas, aí fica assim, ó. Calma, a mamãe vai pegar, a mamãe vai Segurar pegar. você. Deixa eu segurar ele. Não dá ruim, vai pra lá. Vem aqui. Vai pra lá. A mamãe vai segurar. Eu vou esperar você ali, viu? Vai chamar a vovó velha. A vovó não sai da cozinha dela. Eu gosto tanto da cozinha dela que ela não sai de lá. Pronto? 1, 2, 3, beija. Depois pode ser eu. Pode, papai. Vá até. Mamãe, depois pode ser eu. Na próxima vez nós trazemos uma corda, né? Pega minha mão. Vai, eu vou atrás de você, vai. Vai. Mamãe tá aí. Tchau, Mimi. Eu vou pegar você. Tchau, mãe. Vai pegar.
assim. Socorre, Neemias, ajuda. Vai, Neemias, ajuda a mamãe. Ajuda. Vem, meu amor. Ajuda. Eu não consigo. Rápido. Vem. Vai, Yuri, também. Vem. Lá vem o tubarão. O jacaré. Vai me pegar. Me ajuda. Ei, você me salvou. Ê, salvou a mamãe. Você me salvou. E agora quem vai salvar nós? Vai, Yuri, vai buscar a mamãe. E agora, Yuri? Yuri não vai, tá com medo, né, Yuri? Você vai? Vai, nadando. Você não vai salvar a mamãe? Neemias tá me levando. Vai, Neemias, nada, nada. Puxa. Já quer razão? Salvamento. Já quer razão? Eu vou olhar a minha. Vai. Nada. Vem, Neemias. Tá quase lá, Neemias. Me ajuda, vai. Neemias, Neemias, Neemias. Me ajuda. Você tá salvando a mamãe. Chegou! Chegou, meu filho. Ei! A piabinha, o povo louvou você. Dá tchau aí, dá tchau, galera. Tchau, dá tchau, Yuri. Foi mais uma Tchau. história de salvamento de Papai, você viu a piabinha? Você salvou a mamãe, Neemias? Pode ver se eu sou forte, vai. Vai. Dá tchau, tchau, tchau. Tchau.